sensacional, assim, para começar o almanaque musical dessa quarta-feira e definir o som de Murilo Martinez, que está aqui. E eu confesso, cara, não tô brincando não, é sensacional mesmo. Muito prazer em receber você aqui, Murilão. Muito obrigado. Muito legal mesmo, tô de boca aberta. Antes da gente começar a gravação, tava falando para ele que eu achava difícil tocar violão. Olhando o Murilo tocar dessa maneira que ele toca, tá ficando mais difícil, Murilo. Que isso? Murilo Martinez aqui no Almanac Musical dessa quarta-feira. Pela primeira vez ele que vem apresentar o seu CD Sinfonia do Silêncio. A gente vai falar um pouquinho mais daqui a pouco desse CD. Mas antes, vamos apresentar o Murilão. Murilo, você que é Mato Sul, Mato Grossense, né? Exatamente. Tá em São Carlos há 2 anos. Sim. E vem nos apresentar esse estilo, né, de tocar. Como é que é esse estilo que você toca e tal? Vamos falar dele. É, você percebeu já, né, Décio? Percebi, que é um... acho que todo mundo percebeu, né? Que é um negócio meio diferente. É. Essa técnica é uma técnica que você explora mais o instrumento, uhum. Você usa madeira, você faz o ritmo, a melodia, o baixo, tudo ao mesmo tempo. Isso parece que tem mais de um tocando, mas na verdade é um só, quem tá ouvindo, né? E ela chama fingerstyle, essa técnica. Uhum. O fingerstyle, ele tá em todos os gêneros, tá no blues, tá no flamenco. E que ele faz o quê? Ele explora mais instrumento em cada gênero, e né? Explora mais os dedos também. E os dedos, né? É muito harmônico, a gente usa. E é uma coisa que eu vi desde 2008, comecei a tocar em 2008 nesse estilo, eu toco desde os 12 anos, né? Uhum. Mas assim, coisa era bem inocente, aquela coisa de banda com um amigo, aquela coisinha. Uh-huh. Né? Mas foi em 2008 que eu falei, não, vou fazer um negócio mais, né, uma coisa mais minha. Vou adotar esse sim, estilo. Sim, um negócio mais profissional, talvez, né? Uh-huh. E aí foi quando eu comecei a criar e a gente vai evoluindo na técnica, né? É um negócio que você tem que estar todo dia ali treinando, né? E vai saindo, o negócio é bem E é muito legal, intuitivo. Porque quando eu falei da técnica dos dedos, né, depois a gente vai ver o Murilo tocando ainda, percebam que ao mesmo tempo que ele toca, que ele pressiona as cordas para fazer as notas musicais aqui, se eu estiver falando besteira, você me corrige. Ele também toca com os dedos que estão aqui, não é isso? Sim. Os movimentos aqui, né? Sim, você... Essa é a própria técnica mesmo, né? É um jeito bem diferente de tocar. Mas isso exige muita prática, né? Muita prática. Da noite, né? Pro dia, mas não, nada impossível. Uhum. Nada impossível. Ah, legal. E o Murilo Martinez está lançando o CD Sinfonia do Silêncio, né? Que é todo nesse estilo aí do fingerstyle. Traduzindo pro português, seria um dedilhado, estilo de dedo, né? Uhum. Porque você não usa palheta, nada, você explora mais os dedos mesmo, né? Assim, uhum. No caso, dedilhado, mais essas coisas. E na madeira, né? Com percussão, tudo. Você faz a parte da cozinha, vamos dizer. Você faz a bateria, o baixo, faz a cozinha, você faz a banda inteira, né? Banda de um homem só. Que legal, Murilo, que legal. Sim, cara. E o trabalho chama Sinfonia do Silêncio, né? Porque uhum. É uma coisa muito minha, né? Muito própria, né? Uhum. Muito intuitivo também. E eu sou. Eu trabalho com afinações alternativas, né? Isso aqui não é afinação tradicional no violão. Tá. E com isso a música vai ficando diferente e eu não tenho nenhuma linearidade, sabe, na composição. Uhum. Não sigo uma escala, teoria, nada, né? Eu apenas acho uma afinação que me agrada e vou procurando. E vai saindo. É bem experimental. É coisa de artista, gente. Olha aqui o CD, Sinfonia do Silêncio, Murilo Martinez. Você que está assistindo ao programa, se você quiser concorrer a esse CD, manda um e-mail para a gente, tve.jornalismo@gmail.com. A gente faz depois, a gente seleciona todo mundo, faz o sorteio e no almanac da semana que vem, no almanac musical da semana que vem, a gente fala quem foi o vencedor. Quem levou esse CD de Murilo Martinez, tá bom? A gente vai passar ainda, falar um pouquinho mais do CD, falar um pouquinho do Murilo, passar aí, deixar o e-mail aí pra você mandar durante o programa e a gente vai ouvir um pouquinho mais do trabalho de Murilo Martinez. Vamos lá?